Alguns cardeais e bispos brasileiros fizeram oposição cerrada à ditadura militar que durou 20 anos, como Dom Hélder Câmara, Dom Pedro Casaldáliga, Dom Tomás Balduino, Dom Moacir Greck, Dom José Maria Pires, Dom Ivo Lochaiter, Dom Mauro Morelli, Dom Aloísio Lochaiter. Em São Paulo, a resistência foi liderada pelo cardeal arcebispo Dom Paulo Evaristo Arns, um frade franciscano. Coragem, as muitas vidas do cardeal Dom Paulo Evaristo Arns. Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Eu lembro então, o Dom Paulo me segurando: calma, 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 menina. Vai com calma. Você tem que ter calma. Dom Paulo é o homem que realizou para mim um arquétipo base da existência humana, que é simultaneamente ser terno e ser vigoroso. Ó mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado. E a democracia, que felizmente veio de volta com muito sacrifício, tem a impressão digital bem nítida de Dom Paulo Evaristo Arns. Não há mais líderes, não há mais homens nesse país como o senhor foi durante tantos tempos para o povo de São Paulo e do Brasil. E a gente ficou ao lado do povo para a democracia. E custou, mas deu certo, meu filho. Deu certo. Eu vou agora, em nome de todos, abraçar o nosso cardeal. Ah. Dom Paulo, o cardeal da periferia. Fazei-me instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver as trevas, que eu leve a luz. Fazer com que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado. 18 anos depois da aposentadoria de Dom Paulo, apenas em dois bairros da capital paulista ainda permanecem algumas heranças da obra deixada pelo cardeal. Com os 5 milhões de dólares da venda do palácio, Dom Paulo comprou 1.200 terrenos e iniciou a Operação Periferia. A Operação Periferia foi uma verdadeira revolução silenciosa.
a maior cidade do país assistia o povo, que nunca teve voz, no comando do seu destino, reivindicando, lutando, buscando uma vida melhor. Eu aprendi a consultar o povo. Enquanto o governo mandava o povo calar a boca, nós pedíamos ao povo que eles se reunissem em pequenos grupos e sugerissem o que que eles queriam fazer por São Paulo. A Operação Periferia passou então a ocupar os terrenos vazios nas bordas da cidade. E a polícia logo apareceu para expulsar o povo das ocupações. A Operação Periferia trazia o povo para o centro da vida e não para a margem. E o povo tem que ocupar o centro da nossa preocupação. Em março de 1964, o ainda Frei Paulo Evaristo Arnes teve em Petrópolis um primeiro contato com militares brasileiros. Foi um diálogo um pouco assim conciliador ali, né? Ele não tinha ainda postura ante o regime militar que ele venha ter logo em seguida. Forquilinha, no sul de Santa Catarina, onde Dom Paulo nasceu, foi fundada em 1912 por descendentes de colonos alemães, como o pai Gabriel e a mãe Helena. Tiveram 13 filhos naturais e 2 adotivos, entre eles 5 religiosos. Em 1969, Dom Paulo teve o primeiro contato com um preso político. Na verdade, uma presa e freira, a irmã Maurina Borges, que foi barbaramente torturada. Eu acho que quando a repressão chegou na pele da igreja, os dominicanos são presos e torturados, as religiosas são perseguidas, e muitos padres e o assessor de Dom Helder é assassinado. Aí a igreja sentiu na própria pele o que significava a repressão. O novo arcebispo continuou na sua peregrinação em defesa dos direitos humanos. Dias depois de assumir o posto, fez mais uma visita aos frades dominicanos que estavam presos como subversivos. Frei Fernando, Frei Beto, Frei Ivo e Frei Roberto Romano. Dom Paulo, o cardeal dos operários. Foi um período de muitas prisões de operários. Em 1980, com a greve dos metalúrgicos do ABC no auge, 10 líderes sindicais, entre eles Luiz Inácio da Silva, o Lula, foram levados para o DOPS. E foi esta mesma cúria romana, agindo nas sombras, que acabou enfraquecendo a ação pastoral de Dom Paulo. Sem que o cardeal soubesse, a cúria romana baixou um decreto, dividindo a arquidiocese de São Paulo em 5 dioceses autônomas. Então, eu posso dizer, com os papas sempre me dei bem. Agora, a cúria romana é outra questão, né? Dom Paulo, cardeal dos direitos humanos. Dom Paulo chegou a distribuir na arquidiocese mais de 1 milhão de exemplares do folheto com os 30 artigos da Declaração Universal dos Direitos Humanos, comentados à luz da doutrina cristã. A distribuição dos folhetos mereceu, no DOPS, a Polícia Política Paulista, a ficha número 16 no dossiê do cardeal. No total, o DOPS abriu 46 fichas sobre Dom Paulo. A primeira, em 9 de novembro de 1970, 8 dias depois de ele assumir como arcebispo. Dirigida por advogados de renome e sempre acionada por Dom Paulo, a Comissão Justiça e Paz, fundada em 1972, conseguiu, entre outras proezas, soltar o único preso político do regime militar que se tem notícia, internado num manicômio, o lavrador Aparecido Galdino.
Margarida Genevoix foi a primeira mulher presidente da Comissão Justiça e Paz de São Paulo e também a primeira mulher na história da Igreja Católica a representar oficialmente um cardeal. Professora da PUC de São Paulo, Nadir Khoury foi a primeira mulher em todo o mundo a ocupar o cargo de reitora em uma universidade católica. E foi com ela na reitoria que a polícia invadiu o campus da universidade em 1977. Meu caro amigo, me perdoe, por favor, se eu não lhe faço uma visita. Mas como agora apareceu um portador, mando notícias nessa fita. Dom Paulo e Fidel Castro tiveram uma intensa troca de correspondência. Só que, ao cumprimentar Fidel pelos 30 anos da Revolução Cubana, Dom Paulo recebeu dezenas de mensagens de protesto. Em dias que a gente se sente como quem partiu ou morreu, a gente estancou de repente, ou foi o mundo então que cresceu? A gente quer ter voz ativa pro nosso destino mandar. Mas eis que chega a roda viva e carrega o destino pra lá. Roda mundo, roda gigante, roda moinho, roda peão. Nas voltas do meu coração. Em nome de Deus, homem, nós pedimos paz. Em 1979, Dom Paulo levou um grupo de parentes de desaparecidos políticos para uma reunião com o general Golberido Couto e Silva, homem de confiança do general presidente Ernesto Geisel. Em maio de 71, uma quarta-feira, às 11h15 da manhã, como consta de sua agenda pessoal, Dom Paulo teve, em Brasília, um encontro muito tenso com o então general-presidente Garrastazu Médici. Apesar de você, amanhã há de ser outro dia. Apesar de você... O Médici foi duro. Nós tivemos que ficar firmes até o fim, até a última linha, até o ponto final da frase que a gente disse para o mundo todo se concentrar, que os militares não mandam na nossa liberdade. Dom Paulo, o cardeal da resistência. Don Pablo funda el grupo Clamor. El grupo Clamor lo funda con el reverendo Jaime Wright. Gracias a ellos, a Clamor, recuperan los dos primeros niños secuestrados y desaparecidos en Argentina que aparecieron en Chile, en Valparaíso. Poucos bispos, arcebispos ou cardeais souberam valorizar tão bem as várias possibilidades de comunicação como Dom Paulo. Aqui, ele é um ator, numa peça de teatro, quando ainda era muito jovem. Foram centenas de entrevistas para emissoras de rádio e televisão do Brasil e do exterior, como esta para a TV alemã. Sem contar as entrevistas para jornais e revistas, vale a pena lembrar que Dom Paulo sempre se sentiu muito à vontade com jornalistas, até porque ele também é jornalista, com carteirinha e tudo, registrado na ABI, Associação Brasileira de Imprensa. Rui Mesquita, diretor do Jornal da Tarde, chegou a dizer ao cardeal: "O problema, Dom Paulo, é que os repórteres gostam do senhor." Dom Paulo, o cardeal da esperança. A esperança de ver o seu Corinthians campeão. Ele até escreveu o livro Corintiano, Graças a Deus. Viva o Corinthians!
Corinthians! A esperança de garantir aos mais velhos uma vida com amor e às crianças um futuro com dignidade. A esperança que as mulheres venham a ter os mesmos direitos e os mesmos salários que os homens. Os homens têm que criar juízo e saber que as mulheres são iguais a eles. Muitos pensam distinto, sentem distinto. A esperança que os vários credos se juntem num ecumenismo voltado para a capacidade de mudança, como D. Paulo pregava na década de 70 e hoje é tema prioritário do Papa Francisco. Todos somos filhos de Deus. A esperança que haja sempre respeito aos direitos humanos e que a democracia seja um bem maior da nossa gente. A democracia precisa de uma ética, como tem, aliás, na nossa Constituição, mas que seja observada. Só. Você se incomoda de, olhando para cá, mandar uma mensagem para D. Paulo? É difícil para mim. D. Paulo, eu conservo um bilhete que o senhor me deu na mão quando embarquei no navio no dia 15 de julho de 1965. No bilhete o senhor dizia: Frei Bov, o senhor foi escolhido para estudar e nós queremos dar o melhor dos estudos, porque a Igreja do Brasil merece o melhor. Vá em nome de Deus. E volte para ajudar a fazer um país melhor e uma igreja a serviço do povo. E lembre-se do Salmo: construa sempre junto com Deus, porque se não construir, em vão trabalham os que constroem. É perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para thank you.